Ah, bora lá. Todo mundo escolhe que cor vocês querem ser. Todo mundo vai ser a mesma. Eu quero ser vermelho. Não, todo mundo tem que ser uma cor. Tem que ser a mesma cor? Tá, vocês escolhem. Uma cor só. Tem que ser a mesma cor. Tá, amarelo. Tem dois amarelos. Amarelo é legal, amarelo é massa. Eu gosto do amarelo. Rosa, era amarelo primeiro, isso foi mal. Esse é o futuro. Amarelo primeiro. Futuro é amarelo. Tu nunca jogou Among Us, né? Tu nunca jogou Among Us. Não, eu nunca joguei Among Us no VR. Aqui. Hoje é o dia. É incrível. Não, vai ser incrível. Não, a regra é o seguinte. Tem que desativar o nome de você. Vocês vão no menu e bota UI Element. Aí vocês desativam os dois. Eu tirei o HUD, não precisa de HUD pra ser feliz. É, só lembra que tu beijo, tá mudado velho, que porra de certeza, essa, não né? Precisa. Na vida real não tem HUD. Dança. A dança. Faz a dança, faz a dança, faz a dança, faz a dança. Eu tô tentando. Não tá indo. Vai, não aperta o botão. Ninguém fala, todo mundo é astronauta, mas não tem voz. Como é que faz um negócio desse? Caramba, isso é muito legal. Nossa, tem que realmente apertar? Ah, quem disse que eu quero mais? Não quero mais. Não é possível. Nossa, dá pra ouvir! Dá pra ouvir! Não é possível! Deus é pai! Cara, a voz voltou! A voz voltou! Eu tô ouvindo! Graças a Deus, não aguentava mais ficar calado. Nossa, cara, teve altos shows de mímica, mano. Vamos lá, vamos lá. Foi atordoante. Quem? Eu acho. Eu tava tentando. Quem que tava comigo fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Era o Cold. Quem que tava no reator fazendo o jogo da memória? Eu tava tentando fazer, apertando os botões lá. Eu tava indo pra lá. É, eu fui pra lá, e daí eu fui pra lá. Você tava no jogo da memória? Pera, você tava no jogo da memória, apertando os quadradinhos? Sim, é da memória. Então é ele. Então o pescoço. Não, olha, ele fez pistola com o dedo, isso aí. Tava indo pra lá. Isso aqui tem arma. Isso aqui é arma. Nossa, tem uma arma, ele tem uma arma. É o dedo. Não, isso aqui é um dedo, não é uma arma, não, é um dedo. Ah, tá. Isso daqui é um dedo. O Bitch, ele saiu do jogo. Mas não sei, pode estar embaixo da lua. Não, então ele deve ter clicado no respawn. Eu acho que é só um impostor. Ele matou e deve ter voltado pro spawn. Se pá, ninguém é impostor, é só isso. Ninguém é, não, gente, tudo da paz mesmo. Ou será que você é impostor e tá falando isso pra gente ficar? Cá fora. Eu acho que isso tá bem suspeito, hein? É, isso é estranho. Eu vi o que pegou no seu Bilal, cara. Ah, foi você! Foi você! Como é que você sabia que era eu? Caramba, era eu mesmo. Eu sou mágico, mano. Você sabia, pela linguagem corporal. Ah, você sabia. Você tem poderes. Ou o impostor tem superpoderes. A gente tava conectado mesmo. Ô, eu não entendi. Não dá pra apertar o botão? Não dá pra pegar pizza? É porque alguém apertou aqui de não ter botão. Aqui tá, botão remaining zero. Não tem botão pra apertar, então não tem como apertar o botão. É, vamos todo mundo botar em si mesmo. Pessoal, tudo certinho. É, mata aí o... Como é que dá spawn? Como é que vai dar spawn, então? Eu botei em mim mesmo. Abre o menu e vai ter respawn. Nossa, se eu soubesse disso, eu botaria. Aê! O Fuji criou errado. Ele botou isso daqui, aê. O bundão. Ah! O bundão tinha ativado isso. Não é possível. Não é possível. Uou, uou, mano. Bundão demais. Agora tá agora certo. Aê! Agora sim. Vem todo mundo aqui, junta todo mundo. Tamo aqui. Seguinte, a gente vai fazer uma rodinha, a gente vai se embaralhar e vai fazer as tasks. Se embaralhar? Como pode... assim? Se embaralhar. Se embaralhar e... Tipo, fazer como assim, mano? Ah, tá. Porque cada um não vai saber quem é quem, ó. Ah, eu sei quem é, hein? Eu sei quem é, hein? Um minuto fazendo isso. Tchau. Uhul! Primeira testa que já fiz, hein? Também, hein? Eu passei o cartão. Aqui, ó. Fazer essa daqui, ó. Aqui, ó. Vamos fazer junto aqui, ó. Parece ter prova, Vamos lá, vamos lá. Eu acabei de passar o cartão. Ah, não! Vamos lá! Eu passei. Ih, o Fuji morreu. Eu só vi galera no final, eu tava passando meu cartão ali. Eita, mano. Eu, o Bit, mais alguém tava lá no bagulho de gasolina pra beber a gasolina pra botar depois lá no bagulho. Aí alguém veio do motor de baixo. Esse alguém matou, isso eu tenho certeza. Mano, alguém fazendo chifrinho naquele ali, ó. Mas eu tava com ele. É, a gente se viu no final, eu tinha acabado de passar o cartãozinho ali naquela sala, saí, daí eu ouvi você falando. Pera, fazer você, então você tava com ele e eu tava com o Bit, então é o coach.
Lucas, você tá mutado, coach. Tá mutado. Cara, eu sou o coach. Pera, ele é o coach, então você é o beat, então você tá mutado. Ele tá mutado mesmo. Eu só não tô falando. Ah, tá, então vai tomar no teu... Eu acho que é melhor se a gente se... Vamos se mutar quando a gente ir, porque vai ser mais engraçado. Realmente ninguém vai saber quem é. Ah, eu sei quem é, hein. Não, eu tenho minhas manhas, eu já decorei umas coisas aí. É, mano, ó. Vocês têm, ó. Falei. Ó, a mãozinha assim, ó. É o coach aí, mano. Sempre que você tá assim, eu sei que é o coach. Eu tava sozinho. Eu vou ficar de pé. Pronto. Caraca, agora o negócio ficou sério. Nossa, ficou sério mesmo. Então, eu acho. O Skid tava bebendo a gasolina, eu tava enchendo a gasolina. Por que vocês começaram a dançar do nada e contagiante, né? Olha. Eu tô tendo coach. Vocês da gasolina. Quer ver que é o coach? Por isso mesmo. Eu votei porque eu não tenho. Eu não tenho voto. Tchau, coach. Eu não sei quem é. Tchau, coach. É, coach, tchau. Não foi dessa vez. Eu votei, eu skipei. Eu skipei. Ele era um cara americano. Ah, é? Desculpa, desgraçado. Só mega pro player. Mega pro player. Eu vi um assassinato na minha... frente e vou te dizer uma coisa. Eu vou dizer uma coisa pra ti mesmo. Eu? Tava jogando? Era um cara amarelo. Não! Eu sou amarelo! Então só pode ser... Agora eu tô ouvindo. Oi, restaurei minha... Qualquer um de nós. Minha opção. Só uma dica. Assim, tinha um cara lá fazendo piu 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 piu. Eu, era eu. Aí tinha um lá fazendo piu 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 e tinha outro fazendo assim. Eu tava assim, ó. Piu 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 piu. Ele morreu? É, então, eu não vi ninguém morrendo, porque eu tava jogando. Eu fazendo... Não viu nada. Eu tava... Mas quem é que tava jogando? Eu tava, desde o começo. Tá mutado, tá mutado. Você tá mutado. Ah, esse tempo todo, mano, que saco. Eu tava desde o começo lá, piu, piu, piu. Daí tinha uma galera na frente também, e daí essa galera sumiu, porque eu continuei, não terminei a tese. Tinha alguém que não tava naquele canto ali, fazendo pois porta? Pois é, tinha uma galera. Mas eu também tava fazendo piu, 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 piu. É, não. Mas eu tava desde o começo. Você tá mentindo. Não tô mentindo, eu tava lá, eu tava procurando. Era eu? Não é da minha região, eu nunca vi isso na minha vida. Você tá me falando, você tá mentindo na minha cara mesmo. Você tá mentindo. Você tá mentindo na minha cara. Não, você que tá mentindo, eu tô desde o começo. Você tá mentindo na minha cara. Eu tava desde o começo lá. A galera tava assim, ó, nem tava dando tiro. Tem que mirar. É o coach! Eles não estavam mirando. É o coach! É o coach, quer ver? Porque tu tá mandando papo. Eu acho que o bicho tá, ele tá falando que tá agora. Era eu, agora é o coach? Não. Era eu, né? O coach, bicho. Tá estranho, tá estranho. O que é isso na minha frente? Não, eu tô fazendo, falando agora. Nossa, meu café, mano. Eu vou voltar pra skipar. Eu não entendo. Ah, agora ele vai skipar, depois de falar mal de todo mundo. Todo mundo deve ser suspeito. Eu acho que a gente poderia começar a rezar. É, não, mas tudo bem, não vou skipar. Eu também vou skipar porque eu não vi nada. Isso aí, galera, era brincadeira, paz e amor. Vamos lá, hein? Well, engines. Como é que eu faço isso? Ai, cara, vou fazer aqui, cara. Completei tasks. Eu sou um trabalhador. Que é isso que vocês estão falando? O que tá acontecendo? O que esse cara tá fazendo? O que que tá acontecendo? Essa é a linguagem de sinal. O que que é isso? Vem pra cá. Que é isso aqui, ó? O que é isso? O que aconteceu? Não, peraí, a gente mataram ali na frente? Eu tava com uma galera ali no final. Eu vi um pessoal assim, ó. Tinha alguém com o dedo. Eu tava. Oi. Olha no meu olho. Você é o único que fica assim. E você é o cara que ficou atrás. Você matou a sangue frio. Ele fica assim? Ele fica assim. Eu vou ficar longe dele. Ó, eu fiz minhas tasks, daí no final apareceu alguém assim, ó, com o dedo, sabe? Seguindo alguém. Aí eu fui atrás. Eu tava fazendo minhas tasks. Isso, eu tava fazendo. Eu te segui, daí. Aí eu vi que tava uma galera olhando pela janela, alguém morreu. É o coach. Ele não vai com o coach. Eu porque já votei no coach. Vocês estão me ouvindo? Em primeiro lugar? Estamos. Agora sim. O que tens a dizer? Ah, pô. Tenho a dizer que o Fuji vai morrer. Como assim? É pra votar no... Agora eu não sei. Pra quem eu voto? No Fuji ou no coach? Eu já votei no coach, mano. Mas assim, eu não sei. Vota no Fuji. Vota no Fuji. Aí a consciência vai estar limpa. Vai ficar empatado. Ah, não sei. Eu não sei qual dos dois pode ser. Você tá fazendo o coach ganhar.
Você é meio bobão, parece. Você tá com a cuca zoada, moleque. Calma, eu tô vendo minhas peças que vocês três estavam apontando pra mim. Eu não apontei pra ninguém. Eu vi alguém apontando. Pô, tem um armário aqui, caramba. Eu vi alguém apontando pra alguém. E daí eu fui atrás e daí alguém morreu. Eu não sei quem que tava lá. O coach é o único que fica naquela posição ali que ele tá fazendo. O único que tava observando, que tava atrás, era o cara que tava com essa posição bem aqui. E logo... Eu não tava atrás. Pô, ele matou o cara. Olha, eu vou fazer... Eu vou no Hanon. Eu vou deixar o destino. Eu não tenho, muita pressão. O escolhido foi você. O Beat, ele, mano. Poxa, mas o Beat eu não acho que é ele. Mas por que tu viu fazendo task? Não, não, é verdade. Eu não sei. Eu não acho que é você, não. Mas eu não acho que ninguém... Quer saber? Ai, difícil, mano. É. Eu não sei se eu voltei ou não. É bravíssimo. Tem rato na nave! É um rato gigante! Calma aí, a gente aceita os roedores na estação espacial. Parabéns, você é o nosso primeiro roedor. Gigante, lindo, maravilhoso roedor. Dá play. Eu odeio muito ser impostor. Eu não gosto de mentir, cara. Eu não gosto de ser uma pessoa má, cara. Eu quero ser uma pessoa boa, mano. Dói no meu coração ser impostor, mano. Eu vivo toda vez. A gente já sabe que dá pra descobrir que é o coach. Tira o force mute, aí a gente se muta. Caso precise falar alguma coisa, a gente... Onde é que é a minha tese agora? Tem que ir lá. Tem que ir pra longe. Paixão. Oh! What the fuck? O que aconteceu? Eu vou ficar com meu amigo que é do bem aqui. Vou ficar com ele, eu sei que a gente sabe que é do bem. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Que susto. Ai, ai, ai. Quem que fez? Ó, eu fiz... Calma aí. Primeiramente, eu fiz a parada do médico com alguém. Os dois estão limpos. Quem que tava comigo? Eu e tu. Isso, eu, ó, pronto. Ó, a gente tá de prova que a gente é limpo. A gente não é impostor. Só uma pergunta. Só uma pergunta. Vocês se comendo ali no MedBay. Eu tava vendo não, você. Não, era isso. Eu caí. É, tu bateu a cabeça no chão? É que eu caí, o Mad Bay, ele mutado, foi muito forte mutado, na hora, daí eu tipo, tá. Então era eu, é o Skid, viram? É o Skid, é você mesmo. Sou eu? Por quê? Ah, por quê? Porque eu cheguei depois da Mad Bay e fiquei apontando pro Skid. Eu vi, era você, eu vi. Porque o Skid literalmente, ele tava fakeando o task, ele tava entrando nos locais, dando uma observada e saindo. E eu tava mano, dele, aonde que eu fiz isso? Fala pra mim, aonde que eu fiz isso? Eu também fiz isso. Você foi na elétrica, não tinha ninguém na elétrica, você não, fez... Não, eu fui na elétrica porque tinha uma setinha apontando ali em cima que era do lado oposto, que era na Mad Bay. Eu fui na Mad Bay depois que eu tinha que impedir. Ele falou, tá, hein? Eu tava junto com ele. Ele tá desesperado, ele tá desesperado, ele tá desesperado. Peraí, quem que é isso? Ah, tá, tá escrito. Se eu não for impostor, você me deve a bunda. Eu vou botar em mim. Ai, meu Deus. Se eu não for impostor, você me deve a bunda, fuge numa. Ai, meu Deus, agora eu fiquei tenso, mano. Agora eu tô tenso, ele falou mesmo. Eu votei em mim, porque eu quero a sua bunda. Alguém votou no Fuji aí, ó. Quem que votou no Fuji? Quem que votou no Fuji? Você pode Não é possível! Vem um agora, mano. Não, vamos andar junto mesmo. Mano, morri, cara. Eu falei que não era eu. Eu fui fazer feliz da vida ali o negócio e o cara me matou, mano. Nossa, não acredito que era ele. É que eu achei que ele tinha feito comigo a Bad Bay. Eu tenho que parar de pôr a mão na cintura, mano. Isso me mano, cara, tem umas coisas que a gente faz que dá pra ver de quem que é, mano. É muito massa isso. Skid bota. É muito estranho. O que tá acontecendo aqui, mano? É que ele apostou a bunda. Só pode falar duas palavras, isso vai ser uma zona, não, mas tudo bem. Vai ser duas lindo. Palavras. Lindo vai. Palavra. Lindo vai. Se muta aí, bora. Muta sim. Muta? Não, precisa mutar, bora. Sem mutar. Duas palavras. Task feita. Min fez. Tu fez? Batata arroz. Não fez. Ai, bati a cabeça. Perigo.
Código, código! Botar código! Botar código! Me botou, faltou código! Seguir homem, seguir verde, é amarelo. É, morrer vamos! Aê, limpo. Você limpo. Mim limpo. Que isso? Que isso? Ele. Suspeito. O quê? Fazer quest já. Fazer quest. Apertar sample, viram? Desceu. Min quest feita. É, duas palavras esquece. Min fazer manifold. Ei! Min fazer e dançar. Fizeram minha task. Não, peraí, tinha alguém fakeando minha task aqui. Oh! Peraí, dá pra fazer. Alguém tava fakeando minha task ali. Quer dizer, eu não sei como é que funciona. Eu sei que alguém fez a task que eu tava indo fazer. Pode ter duas tasks no mesmo ano. Pode ter. Ah, então tá. Min skid. Min kazum. Min skid. Sim, task feita. Mentira, você é mentira. Coach mentiu. Verdade, coach bullying. Perdemos, fudeu. Ele mentira. Coach bullying? Me reator. Apertar número. Touch. Saúde. Min fala três palavras, Min esquece da palavra. Duas, dois. Min aqui, task. Como faz assim? Min memória. Memória? Mas não aparece. Mas não aparece. Sequencial. Ah. Não. Obrigado. Muito obrigado. Não. Min não burro. Não. Min burro. Ah. Ele matar. Ih, coach. É coach culpado? Ele não, pera. Matar. Por quê? O que viste? Fugir. O que ver? Ele matar? Onde? Ele matar! Não, é... Matar onde? Beat morreu? Assassino. O Beat morreu! Matar eu onde? Eu tava lá do Beat! Matar onde? É lugar de número. Me falava! Se tu falava? Sim. Não, não lembro. Min lembrar Beat, meu lado. Min contigo! Sim, você comigo? Eu lembro de alguém. Matar não onde? Lembro matar nome. Onde? Não lembro a voz. Matar anunciar, onde? Fuge! Não, verdade. Eu acho que você comigo. Não lembra muito bem. Eu! Você? Eu! Comigo? Min não lembra! Min fazendo 1, 2, 3, 4! Ele matar! Fuge! Ele mal. Matar! Ele fusca! Tá. Vamos todos? Não, todos não. Todos mas não. Se um morre, outro ele sabe. Ele matar! Ah, ele matar! Ele matar! Você matar! Uma chance! Não! Uma chance! Você não perto, burro. Matar! Não, burro! Não sei! Ele matar! Uma chance! Muita pressão! Matar. Uma chance! Muita pressão! Uma chance! Ah! Ele matar! Ele! 8 segundos! Sua frente! Ai! Não foi! Bugou! Min bugou! Bugou! Não! Min falhar! Correr! Armas! Min falhar! Min achar! É, coach de novo? Não! Deixa eu ver. Filha da puta, fujo numa, me matou. Que medo desse pai. Mano, peraí, foi muito bom, velho, porque eu... Mano, não foi. O coach tava tendo skid, eu matei o skid, tá ligado? Nossa, cara, você... Eu pensei, não pode ser o coach de novo. Mas daí eu não cliquei, mano. Ó o bíceps, cara. Afinal, eu ia clicar em você. Ô, louco. Que isso, mano? Nossa senhora, isso vai ser um... Meu, vamos fazer... Nossa! Vamos fazer uma partida que a gente só pode falar em macaquês, mano. Então, a gente vai ter que ser macaco. Como a gente tá falando. É, só que mais... Não, vamos fazer como a gente tá fazendo. Sim. Esse é o futuro! Vejam! É duas palavras. Min elétrica, Min fez Senai.
Uou! Me conserta! Me conserta aqui também! Uhum, me consertando, feliz cabo macaco! Tribo amiga! Me consertar! Me banana ganhar! Me consertar, macacos elétricos! Ei! O que ele tá falando aqui? Macaco levitar? Voar? Voar? Grande mestre! Ele voa! Ele voa! Me botou dois centímetros. Dividir gasolina. 3, 2, 1. Meu. Meu gasoso, meu gasoso. Me limpa, me limpa, me limpa. Que olho, pior, pior, tira piolho, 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 piolho. Oh meu Deus, piolho fantasma. Eu acho que ele, piolho morrer. Piolho mataram. Piolho mataram. Mim fez essa tese. Essa task minha. Essa task minha. Mim fez 3, 2, 1, task feita. Mim task, ó. Mim. Mim ver task. Mim 3 tasks fazer. Mim tchau. Chinês. Mim tchau. Pera aí, bitch morreu. Mim fez. Tá usando mais do que duas palavras agora, né, minha gente? Evolução? A gente já tá evoluindo. Evolução? 2001, Odisseia! Monkey Flip! Alguém tem banana? Como Monkey Flip? Como? Como? Não, monkey. Não! Fica a perna. Não monkey Flip! Não tem Monkey Flip! Mim não ter! Não! Não ficar assim. Mim for acabar flip. Bem. Mim levantar! Me voar! Ah! Oh, minha cabeça bater! Você tá triste? No! Você ter flip? Me voar! Me voar! Oh! Não tem flip, mas voa! Vejam, vejam! Me encher, me encher! Me encher! Me enchendo! Subindo! Me encher! Me enchido! Me teste enchendo! Ó, fazendo macaco fazer não, não, aqui, me fazendo, fazer aqui, ó. Ó, me fazer, ó. Me fazer. Macaco fez. Macaco eu fez. Macaco suspeito. Macaco alinhar engine output. Bonitinha. Grande orelha. Ele lamber toda a cera. Eita, com a arma na tua cabeça! Arma? Não, pegar cera de ouvido. Não, ali, não, não arma, não tem arma. Me fazer task, me fazer... Ou é apenas o dedinho? É dedinho. Tocar dedinho. Já percebeu que nosso dedo tem pelo menos... Tocar. 40 centímetros? 3 vértices aqui em poder. Macaco, venha tocar o dedo. As macacas gostam de um dedão. Não faça isso, não faça isso. Venha tocar o dedo. Cabo, cabo. Mim cabo. Mim fazer cabo grande. Eita, que isso? Não é possível. Fui matar, fui não matar é possível mesmo. Que me mataram, mano. Me mataram. Tá mutado, não tô ouvindo. Tô mutado ou não tô agora? Tô desmutado? Não, agora tá desmutado. Entra aí. Tô dentro. Peraí, dá pra entrar mesmo? Não, dá pra entrar, entra aí. Não, pera aí, eu não sabia. Não, é que eu acho que eu tô muito... Eu sou muito baixo. Como é que eu entro dá aqui? Dá um pulinho. Ah, pera aí, consegui. Eita, nós! Tô embaixo da terra. Aconteceu tá comigo? Dentro. Eu tô embaixo da terra. Pera aí, eu consegui até lá assim, eu acho. Socorro! Gente! Isso? Eu tô embaixo da terra! Me enterraram! Socorro! Irmão macaco! Me ajude! Irmão macaco! Eu fui entrar no robô, eu entrei aqui!